Voltamos para mais uma aula da matéria Laboratório de Sistemas Operacionais. E. bora lá! Fui! O e recuperação das informações é uma atividade essencial para qualquer aplicação, visto que, em um processo, deve ser capaz de ler e gravar de forma permanente grande volume de dados, em vários dispositivos, além de poder compartilhá-lo com outro processo. Por isso, o SO organiza as informações através da implementação de arquivos. Lembrando que os arquivos são gerenciados pelo próprio SO. Para facilitar o acesso dos usuários ao seu conteúdo. E no próprio SEO também, a gente não pode esquecer que o setor responsável é o sistema de arquivos, cuja parte mais visível nele. Por isso, sua manipulação é uma atividade frequentemente realizada pelo usuário e o que ocorre de maneira uniforme, independente dos diferentes tipos de armazenamento. O que, é que vai acontecer? Independente se você vai usar um pendrive, se você vai usar um CD, um disquete, qualquer coisa, o próprio SEO vai gerenciar toda a parte de armazenamento. E, neste capítulo, vai se apresentar os aspectos presentes nos sistemas de arquivos, como a identificação, organização, compartilhamento, método de acesso, proteção e operação de entrada e saída. Seguinte, se você tiver alguma perguntinha, você pode me interromper. Beleza? Beleza, professor. Um arquivo ele é constituído por informações logicamente relacionadas. E essa informação pode representar instrução ou dado. Um arquivo executável, por exemplo, é um arquivo em formato que o próprio processador vai entender. Enquanto o arquivo de dado pode ser lido livremente como arquivo texto, ou em formas mais rígidas, como um banco de dados, por exemplo. Na realidade, um arquivo é um conjunto de registros definido pelo sistema de arquivo, tornando-se o conceito abstrato e generalista. A partir dessa definição, o conteúdo pode ser manipulado seguindo os conceitos pré estabelecidos. Os arquivos eles são armazenados pelo próprio SO em diferentes tipos de dispositivos físicos. Antigamente, ainda hoje, utiliza fita magnética, na fita DAT, por exemplo, disco magnético, discos óticos. O tipo de dispositivo no qual o arquivo é armazenado deve ser isolado pelo SO, de forma que exista uma independência entre os arquivos a serem manipulados e o meio armazenado. Foi o que eu falei. Não importa em qual meio você vai armazenar, ou a informação tem que ser armazenada lá. Ela não depende que seja somente em pendrive, ou somente em disquete, ou somente em uma rede ótica. Ela pode ser armazenada em qualquer lugar. E um arquivo, por exemplo, ele é identificado por um nome composto por uma sequência de caracteres. Em alguns sistemas é feita uma distinção entre os caracteres alfanuméricos. Os famosos Cade Sensitive. Se você escrever uma, um arquivo com o um nome maiúsculo, você só vai conseguir acessá-lo se colocar a primeira letra maiúscula e vice-versa. Em alguns SOs a identificação do arquivo é composta por duas partes. Nós temos o nome do arquivo, por exemplo, né, nós temos o nome do arquivo e a o sobrenome do arquivo que eu falo esse ponto base ele identifica o que, que é o arquivo ele identifica o conteúdo do arquivo assim é possível convencionar que a extensão txt identifica um arquivo de texto enquanto xz identifica um arquivo executável e aqui nós temos na tabela algumas identificações OBJ arquivo objeto, parte de programação, Ponto .pas, um arquivo em Pascal, Ponto .cob, um arquivo em Cobol, Ponto .bas, arquivo em Basic. E esse arquivo, ele é organizado da seguinte maneira. No momento da criação de um arquivo, seu criador pode definir qual organização adotada. Essa organização pode ser uma estrutura suportada pelo próprio SO ou definida pela própria aplicação. De que maneira? A forma mais simples da organização de um arquivo é através de uma sequência não estruturada. Que a gente vai ver na figura 11.a. Esse tipo de arquivo, o sistema de arquivo não impõe nenhuma estrutura lógica de dados. A aplicação deve definir toda a organização, estando livre para estabelecer seus próprios critérios. A grande vantagem é a flexibilidade para criar diferentes estruturas de dados. Porém, Todo o controle é a inteira responsabilidade da aplicação. Seria essa aqui, por exemplo. 111, 11.1A, em forma de bytes. A própria aplicação vai decidir como gravá-la. Em alguns sistemas operacionais, possuem diferentes organizações de arquivo. Neste caso, cada arquivo cria Criado deve seguir o um modelo suportado pelo arquivo, pelo sistema de arquivo. A organização mais conhecida é sequencial, relativa e indexada. Na 11B, por exemplo, que nós vamos ver, indexada. O que é indexada? Ele gera índices que, através de chave, ele pode indicar em qual arquivo seguir. Por exemplo, a partir dessa chave, eu sei que eu vou seguir nesse outro bloco de arquivo. A partir dessa outra chave, eu vou seguir nessa outra sequência de arquivos. E a partir dessa outra chave, eu vou seguir nessa outra sequência de arquivos, até chegar a um registro que eu queira. Nesse tipo de organização, podemos visualizar um arquivo como um conjunto de registro. O registro pode ser classificado em registro de tamanho fixo, quando possui o mesmo tamanho, ou tamanho variável, caso ele mude de tamanho agora a gente vai ver método de acesso o método de acesso a gente vai ver que pode ser sequencial pode ser acesso direto e pode ser também acesso sequencial acesso direto ou indexado tá então a gente vai ver ah, o acesso era restrito e a leitura de, dos registros na ordem em que era o gravado. Por isso, veio o chamado de acesso sequencial. Por exemplo, uma, uma gravação em fita DAT, uma gravação que ele era gravava sequencialmente. Você só pode chegar numa certa parte da informação se você ler a, a informação do início e chegar naquela parte da informação. Então, ordem sequencialmente. Com o advento do disco magnético, foi possível ter o acesso direto, que permite a leitura e gravação de um registro diretamente na sua posição. Esse método é realizado através do número de registro, que é, por sua vez, relativo ao início do arquivo. Ou seja, cada registro vai ter um número, e esse número vai indicar o início de cada arquivo no acesso direto não existe restrição à ordem em que o registro é lido ou gravado, onde sempre é necessária a especificação do número de registro. Igual aqui, por exemplo, vamos supor, eu vou ler o arquivo Tereza, mas eu sei que o arquivo Tereza, ele começa a partir daqui. Aqui vamos chamar de posição 8, então eu sei... Que o tamanho do, do arquivo começa na posição 8, vai até, até no tamanho 20, por exemplo. Então, para mim ler o arquivo Tereza, eu vou na posição 8. A posição 8 indica o início do arquivo chamado Tereza. No caso 11.12, igual aqui que eu falei para vocês, essa seta está indicando o início do meu registro. Tá? Então. É o que eu falei. Com acesso direto combinado com acesso sequencial, quer dizer, desculpa, o acesso direto ele pode ser combinado com acesso sequencial. Com isso, é possível acessar diretamente o registro a qualquer parte de um arquivo e a partir deste, acessar sequencialmente os demais. Já o um método indexado, é como se fosse, por exemplo, ele vai gerar um índice para você e... A partir do índice, ele tem o número de cada início de arquivo. E a partir daquela chave, ele vai acessar o arquivo. Por exemplo, unidade C, propriedade, permitir que todos os arquivos dessa unidade tenham um conteúdo indexado, junto com as propriedades do arquivo. O que, que é isso? Quando a gente liga o computador, ele gera o indexamento da unidade C inteirinha para você. E isso deixa o computador um pouco mais lento na inicialização. Só que caso você queira localizar um arquivo, essa parte de indexação, ele vai agilizar a busca de um arquivo. Então, todas as unidades possuem isso, tanto unidade C, unidade D, unidade E, ou N unidades que você tiver na máquina, tá? Operação de entrada e saída. O sistema de arquivo disponibiliza um conjunto de rotinas que permite aplicações realizarem operações de entrada e saída, como tradição de nomes e endereço, leitura e gravação de dados e criação e eliminação de arquivo. Na realidade, a rotina de entrada e saída tem como função disponibilizar uma interface Simples e uniforme entre a aplicação e os diversos dispositivos. Por exemplo, vamos abrir aqui, por exemplo, hoje, Estou abrindo hoje um arquivo em branco. Quando eu clico aqui, salvar, existe uma subrotina criada que vai pegar o conteúdo que eu criei. Eu vou escolher o local. Que ele vai salvar e aí, ao clicar no botão, ele vai salvar o conteúdo para mim. Aparentemente é uma coisa simples, mas ele vai fazer uma interface entre a aplicação e os diversos dispositivos. É como se eu tivesse aqui o Word, a subrotina. Criada. Quando eu clico no botão salvar, essa subrotina ativa, e aqui é o local que eu vou salvar. Pode ser na unidade C, pode ser imprimir numa impressora, pode ser salvar numa unidade ótica, salvar numa unidade digital, um pendrive, por exemplo. Essa aqui é a ideia. E a tabela. 11.2 apresenta algumas subrotinas na, maior, na maioria das implementações de arquivos. Por exemplo, nós temos uh, Create. Como, por exemplo, a matéria banco de dados. Uma subrotina Create. Eu posso criar um arquivo ou criar uma tabela. Open. Eu posso abrir um arquivo. Open file dois pontos igual o caminho do arquivo que eu quero abrir, read, eu posso ler um arquivo qualquer, write, eu posso gravar um arquivo qualquer, close, eu posso fechar um arquivo que eu abri, e delete ou delete como queiram, eu posso apagar um arquivo determinado pelo usuário, por exemplo, e atributos. A parte do arquivo ele possui atributos. que são atributos? Por exemplo, o tamanho do arquivo, que vai especificar igual falei, o tamanho do arquivo. Proteção é um código de proteção desse arquivo, que vai indicar a proteção de leitura, proteção de execução, proteção de gravação. Dono vai identificar o criador desse arquivo, quem foi o usuário que criou este arquivo. Criação a data e hora da criação desse arquivo, backup, a data e hora do último backup atualizado ou feito um arquivo de segurança, a organização, indica a organização lógica desse arquivo: se é sequencial, se é direta, se é lista, se é detalhada, assim por diante. E senha, necessária para acessar o arquivo. Então, essa parte são os atributos do arquivo. E diretórios. Os diretórios eles são organizados em duas maneiras. A princípio, nós temos o single level directory, onde nós temos um único nível, onde eu tenho o diretório e o arquivo. Então, nós podemos ver que ele tem apenas um nível e já o arquivo. Como um sistema de nível único é bastante limitado, isso foi criado a partir, se não me engano, acho que o Windows 95. Eu acho que o Windows 95 podia fazer isso, ou DOS. Não me lembro. tá? Mas isso foi os primórdios dos sistemas operacionais. Uma evolução do modelo foi a implementação de uma estrutura. Onde para cada usuário existia um diretório particular denominado User File Directory. Ou seja, a partir do Windows 95. Só que o Windows 95 tinha uma falha. Por quê? Você poderia acessar o diretório de qualquer pessoa. Esse que é o problema. Mesmo tendo senha para entrar, você acessava o diretório daquela pessoa, máquina local. Na, no próprio Windows, eu criava um diretório para o João, para a Maria, para o Pedro e para o Paulo. O Paulo acessava o diretório da Maria e vice-versa, era aquele fuso é todo. Para que o sistema possa localizar o arquivo nessa estrutura, deve haver um nível de diretório adicional para controlar os diretórios individuais dos usuários. Este, denominado de Master File, File Directory, ou MFD, é indexado pelo nome do usuário, onde cada entrada aponta para o diretório pessoal. Que é esse aqui. Então, nós temos com dois níveis apenas, onde vai ser o primeiro nível e o segundo nível. E já o registro de cada. Usuário. Esses são dois níveis. Master File Directory é o nível do usuário. A partir desse nível de usuário, Master File Directory, eu consigo saber quais são os arquivos de cada usuário. A estrutura do diretório com dois níveis é análoga a uma estrutura de dados em uma árvore. Onde MDF, ou MFD, desculpa, é a raiz, e os galhos são o UFD, User File Directory. E os arquivos são as folhas. A raiz é a pasta central, a pasta user, por exemplo. E a pasta dos usuários são os galhos e os arquivos, as folhas. No Windows, por exemplo, nós temos a pasta. Usuário, que é a, o, o MFD, User File Directory, que é a pasta de cada usuário, e a partir dessa pasta eu consigo acessar o arquivo de cada usuário. Essa que é a ideia. Sobre o ponto de vista do usuário, a organização de seus arquivos em um único diretório não permite uma organização adequada. A extensão do modelo de dois níveis para um de múltiplos níveis permitiu que os arquivos fossem logicamente melhor organizados. E este novo modelo, conhecido como árvore de diretório estruturada, é adotado pela maioria dos sistemas. Onde é isso aqui? Onde eu tenho os diretórios ou arquivo. Desculpa, a pasta de cada usuário. Tá? E eu tenho subpastas ou subdiretórios, quantos níveis eu quiser. Por isso que nós conhecemos aqui como árvore. Ou um nível de estrutura organizada, que é o que ele chama de árvore de diretório estruturada. Essa que é a ideia. A árvore de diretório estruturada. Um arquivo nessa estrutura, em árvore pode ser especificado unicamente através de um path absoluto, descrevendo todos os diretórios percorridos a partir da raiz, MFD, até o diretório final no qual está o arquivo está ligado. Seria basicamente isso aqui, o path, que a gente chama de path. c 2 barra, paulo barra, programa barra, somaexe Nada mais é do que o caminho desse arquivo. Soma.exe. É o patch absoluto do arquivo soma.exe. O patch absoluto é conhecido como paulo c 2 barra barra Programas. Gerência do espaço livre em disco. A criação de arquivo em um disco exige que o sistema operacional tenha todo o controle de quais áreas ou blocos no disco estão livres. Este controle é realizado utilizando uma estrutura de dados que armazena as informações que possibilita ao SO de arquivo gerenciador de espaço livre. E geralmente uma lista ou tabela é criada para identificar bloco, bloco livre que poderão ser alocado a um novo arquivo. Neste caso, o espaço é removido da estrutura para que ele não seja reutilizado. E no momento do que o arquivo... É eliminado, todos os seus blocos são liberados para a lista de espaço livre novamente. É o que acontece aqui, por exemplo. Se você apaga qualquer coisa, aqui está o espaço livre e aqui está o espaço ocupado. O espaço ocupado ele é diminuído, por consequência, ele aumenta o espaço livre. Basicamente, isso. A forma mais simples de implementar uma estrutura de espaço livre é através de uma tabela denominada mapa de bits. Cada entrada é associada a um bloco do disco, representado por um bit, podendo sumir valor igual a zero, indicando bloco livre, ou um, indicando bloco alocado. Na figura 11.8, eu tenho 11001101. Então, onde está 1, está espaço ocupado, onde está zero está espaço livre, e assim por diante. É um mapa de bits, basicamente. Uma segunda maneira de realizar este controle é uma estrutura de lista encadeada de todos os blocos livres do disco. Para que isso seja possível, cada bloco possui uma área reservada para o armazenamento do endereço do próximo bloco. A partir do primeiro bloco livre, então é possível que o acesso sequencial aos demais de forma encadeada. Este esquema apresenta algumas restrições se considerarmos que, além do espaço utilizado no bloco com a informação do controle, o algoritmo de busca do espaço livre sempre deve realizar uma pesquisa sequencial na lista. Ou seja, eu sei que a partir desse bloco livre eu consigo localizar. Os outros livres. Tá? Ou a partir da lista de bloco livre que a gente vai ver em sequência. Uma outra solução que geralmente. É... Leve em consideração que os blocos contíguos são geralmente alocados ou liberados simultaneamente. Podemos dessa forma chegar. O disco como um conjunto de segmentos de blocos livres. Como base nesse conceito, é possível manter uma tabela com o endereço do primeiro bloco de cada segmento e o número de bloco livre contíguo que se segue. Conhecida essa técnica como tabela de bloco livre, ou seja, a partir do bloco 4, vamos supor 1, 2, 3, 4, eu tenho dois blocos livres. Aqui, a partir do bloco 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, por exemplo, eu tenho um bloco livre. Tá? A partir do bloco 13, eu tenho 7 itens livres. A partir do bloco 25, eu tenho 20 blocos livres. E a partir do bloco 50, eu tenho 5 blocos livres. Então, mapa de bits, lista encadeada e tabela de bloco livre. Da mesma forma, essa parte que nós temos aqui de alocação de espaço em disco, nós temos a gerência dessa alocação, que ela pode ser contígua, consiste em armazenar um arquivo em blocos sequencialmente dispostos no disco. Nesse tipo de alocação, o sistema localiza os arquivos através do endereço do primeiro bloco e da sua extensão em blocos. Figura 11.9. Aqui, ele vai localizar posição zero. Posição zero, ele vê quantos blocos livres tem. É isso que ele faz, basicamente. Para esse tipo de alocação, podemos enxergar o disco como um grande vetor onde os elementos podem ser considerados segmentos com tamanhos diferentes de blocos contíguos, os quais são dispostos alternadamente entre segmentos ocupados, bloquinho cinza, e o segmento livre, bloquinho branco. No momento em que o um sistema operacional deseja alocar espaço para armazenar um novo arquivo, pode existir mais de um segmento livre disponível com o tamanho exigido. Neste caso, é necessário que alguma estratégia de alocação seja adotada para selecionar qual segmento na lista de bloco deve ser escolhido. Analisaremos algumas estratégias. First fit. Este first fit é o primeiro segmento livre com tamanho suficiente de arquivo é selecionado. Sempre é uma busca sequencial. Ele faz a busca sequencial no HD. Ele faz a busca sequencial no HD. Hora que ele acha o primeiro espaço livre. Ele faz uma busca sequencial. Hora que ele acha o primeiro espaço livre, ele pega esse espaço livre. First fit. Por exemplo. Vamos supor que aqui estaria tudo ocupado. Tá? E 6, 7, 8 são os primeiros livres. Então ele pega os primeiros que tiver na frente. Best fit. O que que acontece? Eu preciso, por exemplo, de dois espaços para guardar meu arquivo. Então, quando ele vem, ele faz essa sequência. Opa, aqui tem quatro, aqui tem três, não dá. Aqui tem um. Eu acho que dá. Perfeito. Eu preciso de um. Maravilha. Então ele ocupa esse espaço aqui. É o melhor que ele precisa. E a busca é sequencial. Worst fit. Nesse caso, ele faz o quê? Eu preciso alocar minha informação, eu preciso de um bloquinho livre. Ele faz sequencial a pesquisa. A hora que ele começa aqui, opa, esse aqui são dois espaços, mas eu preciso de um. Então eu vou ocupar esse espaço aqui. E esses dois? Ignora. Sobrou dois espaços. Então, first fit é o primeiro segmento livre com tamanho suficiente encontrado. Best fit é o melhor segmento encontrado com o tamanho exato ou menor encontrado. Tá? Worst fit é o primeiro espaço alocado encontrado. Não importa se ele é maior ou ele é menor, ele vai encontrar esse espaço. Aí vamos supor que você começa a apagar, gravar arquivo, apagar, gravar arquivo, chega um ponto que independente da estratégia alocada contigo apresenta um problema chamado fragmentação de espaço livre. Como os arquivos são criados e eliminados frequentemente, cria-se pequenos espaços nesse meu HD. Logo o problema pode se tornar crítico quando um disco possui blocos livres disponíveis, porém não existe um segmento contíguo em que o arquivo possa ser alocado. O HD fica basicamente como se fosse um queijo suíço. Basicamente, isso. Tá vendo? O HD fica todo fragmentado. E quando você vai apagando informação, ele pode ficar dessa maneira. Ou seja, eu tenho espaço para gravar informação, só que. Não tem espaço. Por quê? Está muito fragmentado. E quando você desfragmenta o teu HD, ele fica dessa maneira. Totalmente organizada a informação. Caso você queira acessar a minha informação, você consegue acessá-la. Quer ver? HD desfragmentado. Ele fica dessa maneira aqui, ó. HD fragmentado. HD desfragmentado. Fica muito mais fácil de você acessar a informação. Muito mais rápido de você acessar a informação. Aí, como que a gente faz para desfragmentar o HD? Novamente, Windows Explorer. Botão direito. Propriedades. Ferramentas. Otimização do HD. Você pode fragmentar. Ah, caso eu não quero utilizar esse programa, existem outros programas? Claro. Existem N programas que vocês podem utilizar. Tem Smart Defrag, Auslogics, Defrag, Ultra Defrag, Defragler, My Defragly. São alguns programinhas que vocês podem encontrar. Cinco programas. Esse é o Smart Defrag. Esse, aos aos logic, disk defrag, outra defrag, defragler e o My Defragmenter. Aí eu gosto do Freguês. Aí eu vou deixar esse link também na no comentário lá do YouTube para que vocês possam acessar esse material. Isso é um HD fragmentado. Isso é um HD desfragmentado, todo sequencial, onde o espaço livre ele é colocado aqui embaixo, selecionado tudo aqui embaixo. Ele está todo espalhado, espaço livre. Ele está aqui, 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 ó. E aí eu organizo todo o espaço livre sequencialmente. A vantagem é que eu, agora eu consigo gravar a minha informação. Esse SSD não chega tão necessário, Thiago. Por quê? O SSD ele já faz a, a busca da informação direta. Não existe uma, uma cabeça de leitura. tá? Mas se você quiser fazer, não há nenhum problema. Pode desfragmentar. Mas não há tanta necessidade. Beleza? Um outro programinha que eu vou colocar aqui para vocês, não sei se vocês já viram, chama Cristal Alguma Coisa. Cristal Disk Info. Não sei se vocês já viram. Esse programa ele mostra como está a saúde. Do teu HD, do, da tua unidade de armazenamento. Aqui, unidade D, unidade C D, desculpa, unidade C. Ele é o meu SSD, 51 graus, saudável. Ele te mostra quantas vezes está ligado, quantas horas ligada. Então, ele te dá uma informação geral dele, saudável. Ou seja, ainda eu consigo é, utilizar ele, está de boa qualidade. E aqui você pode também modificar realocar setor, essas coisas. Tá vendo a diferença? No SSD eu não consigo realocar nada. Agora no HD eu já consigo realocar setor e assim por diante. Tá? Essa é uma ferramenta muito boa, caso vocês queiram, eu posso deixar o link também para que vocês possam realizar o download. Logo, podemos concluir que a alocação contígua apresenta alguns inconvenientes, sendo o principal problema a determinação do espaço em disco necessário a um, a um arquivo. Nem sempre no momento da criação de um arquivo é possível determinar qual o seu tamanho em, em definitivo, podendo possivelmente existir a necessidade de extensão. Por essa operação complexa na alocação contígua, a pré-alocação de espaço é uma solução que, apesar de resolver o problema, pode ocasionar que parte do espaço alocado permaneça ocioso por um longo período de tempo. É aquela coisa. Ele faz uma pré-alocação para ver se aquele tamanho vai servir. E instala o programa. Vamos supor que ele faz uma pré-alocação de 5% maior que o seu tamanho. Para que possa crescer no futuro. Lista encadeada. Lista encadeada, ele informa o quê? Que a partir do bloco 6, está o arquivo txt. Ó. Está gravado dessa maneira o arquivo txt. A locação encadeada. O que, que ele fala na locação encadeada? O arquivo pode ser organizado como um conjunto de blocos ligados logicamente, independente da sua localização física. Cada bloco deve possuir um ponteiro para o bloco seguinte do arquivo, assim sucessivamente. E a fragmentação do espaço livre apresentado no método anterior, não ocasiona nenhum problema, isso na alocação encadeada, pois os blocos livres alocados para um arquivo, não precisam estar necessariamente contíguo. Ele está espalhado. Tá? E a fragmentação de arquivo, que é uma quebra do arquivo em diversos pedaços, Denominas extentes. Fragmentação resulta no aumento do tempo de acesso ao arquivo, igual eu falei para você. Mecanismo de gravação e leitura do disco deve deslocar diversas vezes sobre a superfície do HD para acessar cada extensão. Excessivo, excessivo tempo de seek, seek de leitura. Para otimizar, é importante que o disco seja periodicamente desfragmentado, apesar de ter um propósito diferente, o procedimento de desfragmentação é o idêntico já apresentado na alocação contígua. Alocação indexada. Solução uma das principais limitações é da encadeada, que é a impossibilidade do acesso direto ao bloco. O princípio dessa técnica é manter os ponteiros de todos os blocos em um único lugar. Seria basicamente isso. Eu tenho um local. Tá? Esse local é o item 2 aqui. Aqui dentro, ele guarda todos os ponteiros. Então ele começa no bloco 2. Do bloco 2 vai para o 3, vai para o 10, vai para o 11 e vai para o 7. Isso que é indexado, ele forma um índice no um bloco inicial, informando quais são os blocos que ele tem que percorrer. Na parte de proteção de acesso, considerando que os meios de armazenamento são compartilhados, nós temos que tomar muito cuidado com a segurança, pois qualquer sistema de arquivo deve possuir um mecanismo próprio para proteger o acesso. As informações gravadas em disco, fita, etc., dentre outros dispositivos, além de possibilitar o compartilhamento entre os usuários quando desejado. Tá? Então, ele tem que ser o quê? Ele tem que permitir a leitura, a gravação, a execução e a eliminação. E tudo isso está delimitado a quê? quem, quem é o dono, quem está pertencente ao grupo e os outros. O que, que pode acontecer, certo? Por isso que o controle de acesso à operação realizada com o diretório possui diferentes diferenças em relação à operação com o arquivo: controle criação e eliminação de arquivos. Nos diretórios, visualizando seu conteúdo, a eliminação do próprio diretório são operações que devem ser protegidas. E existem diferentes tipos de mecanismos como senha de acesso. A senha de acesso é o princípio básico que você consegue acessar um arquivo, um diretório. Senha de acesso: Como cada arquivo possui apenas uma senha, o acesso é liberado ou não na sua totalidade. Isso significa que não é possível determinar quais tipos de operações podem ou não ser concedidas. Outra desvantagem do um método é a dificuldade de compartilhamento de arquivo, pois além do dono do arquivo, todos os demais usuários teriam que conhecer a senha de acesso. Esse é o problema da senha. Grupo de usuário. O grupo de usuário já veio para melhorar um pouco isso aí. O que acontece? Vamos pegar um outro arquivo aqui. Pasta temp, propriedade, compartilhamento, avançado. Não. Compartilhar. O que, que vai acontecer? Ele pode fazer o quê? Ele é o proprietário. Por ser proprietário, ele pode fazer tudo. Tá? Todos. Podem fazer o quê? Leitura e gravação. Aí o que acontece? Ao invés de eu dar permissão para todo mundo, aqui dentro eu quero que apenas é, alguns possam Uh, apagar o arquivo, mas aí o que acontece? Eu vou ter que dar permissão para cada um? Não, eu pego alguns elementos desse, todos e ponho dentro de um grupo. Então eu vou ter o, do... desculpa, o dono, o grupo e outros. O dono pode fazer tudo, o grupo pode ler os arquivos e quem está fora do dono fora do grupo não vai poder fazer nada então não vai poder fazer nada no meu arquivo ao invés de dar permissão para cada um eu faço o que? eu vou colocar as pessoas aqui dentro desse grupo e elas vão herdar a permissão do grupo essa que é a ideia entendeu? igual aqui o dono pode ler escrever executar e apagar grupo só pode ler fora esses dois não podem fazer nada essa que é a ideia e lista de controle de acesso ou access control list consiste em uma lista associada a cada arquivo onde são especificados quais usuários os tipos de acessos podem permiti-lo seria aqui dentro o usuário é Maia, acesso leitura e escrita. O usuário Machado, acesso leitura. Então, eu faço uma lista que vai conter todos os itens, todos os usuários que podem ler e escrever. O usuário Maia, Janaína, Larissa, Pedro, João e assim por diante. Em determinado sistema de arquivo é possível encontrar tanto o mecanismo de proteção por grupo, quanto a lista de controle de acesso, oferecendo desta forma maior flexibilidade ao mecanismo de proteção de arquivo diretório. E a implementação da cache. O que é essa implementação da cache? O acesso ao disco é bastante lento, se comparado a acesso à memória... Ou um grande exemplo que nós temos, até acho que foi o que o Thiago perguntou, o SSD. Você pega uma máquina com HD, coloca o SSD para você ver. A velocidade dele quase triplica, né? Então, com o objetivo de minimizar esse problema, a maioria dos SOs, sistema de arquivo, implementa uma técnica denominada buffer cache. O que, que é isso, buffer cache? Vamos lá. Eu tenho HD. Aqui e tenho o cache aqui. O que, que ele faz? Ele pega a informação e joga na cache. O que, que vai acontecer? Quando uma operação de editor e gravação é requisitada, ele faz aqui ó. Ele lê, joga a informação no cache. Aí o usuário vai modificar, vai modificar. Ele salva. Ele salva tudo no cache. De tempo em tempo. O próprio SO ele pega a informação do cache e devolve para o HD. Caso o bloco requisitado não se encontre no cache, a operação de entrada e saída é realizada e o cache é atualizado. Como existe uma limitação no tamanho do cache, cada sistema adota uma política de substituição de bloco como FIFO, First In, First Out. Ou a -L -R Primeiro que entra, o primeiro que sai. o último que entra é o último que sai. Tá? Apesar da implementação melhorar o desempenho do sistema, aspectos de segurança devem ser levados em consideração. No caso de bloco de dados permanecer um longo tempo em... na memória principal, a ocorrência de problemas de energia pode ocasionar perda de tarefas realizadas e considerados já salvas em disco. Então, existem duas maneiras para evitar isso. No primeiro, o SO possui uma rotina que executa periodicamente, em um tempo determinado, ele atualiza em disco todo o conteúdo modificado em cache. Essa é a primeira. A segunda é toda vez que o bloco cache for modificado que seja realizada imediatamente a atualização no disco. Write through cache. Escrita do cache. Então, de tempo em tempo, ele atualiza o conteúdo do cache no disco, tá? E toda vez que for modificado no cache, ele já modifica no disco. Então é isso que ele faz. E analisando comparativamente as duas técnicas, pode-se concluir que a primeira implica menor quantidade de operação de entrada e de saída, Por quê? de tempo em tempo ele vai atualizando no disco o que mudou no cache, de tempo em tempo. Mas no entanto contudo entretanto todavia o risco da perda de dados é maior. Se ele tem uma queda de energia e o que estava no cache não foi atualizado, perdeu tudo. Isto já não aconteceria nos cache tipo write through cache, em função do seu próprio funcionamento. Porém, o aumento considerável na operação de entrada e saída torna o método menos eficiente. Atualmente a maioria dos SEOs utiliza a primeira técnica de otimização. Por exemplo. Abriu hoje. A gente tem alguma coisa. Se vocês verificarem na opção salvar. Salvar informação de auto-recuperação a cada 10 minutos. A cada 10 minutos ele gera um arquivo de backup no HD. Então é isso que ele faz. De tempo em tempo. Agora imagina, por exemplo, eu digitei a, a palavra casa. A hora que eu vou dar uma barra de espaço, opa, ele pega a casa e salva no, no, no HD. Vou colocar a palavra hoje, dois espaços, ele já salva a palavra hoje no HD. Olha o tanto de entrada e saída de informação que ele faz no HD deixa a máquina lenta. Mas é aquela coisa. O primeiro é mais rápido, só que tem um problema de perder a informação. O segundo é mais lento. Só que é mais seguro. E aqui nós temos os exercícios. Que daí vocês podem fazer para dar uma estudada para a prova. Quero ver se eu consigo passar a prova de vocês para sexta-feira. Tem algum problema? Ou quinta-feira? Não sei. Vou tentar jogar para quinta-feira. Sexta é melhor, professor sexta porque a recuperação vai ser na semana que vem que dia da semana que vem então eu tentaria jogar na segunda-feira Aí eu tentaria corrigir a prova já jogar no sistema final de semana para segunda-feira ou terça-feira jogar a prova mas tardar é terça-feira deixa eu ver aqui. já que semana que vem já acaba as aulas tá? Só que eu precisaria dessa mais essa semana mais. Uh... amanhã a gente acabaria o conteúdo. Tem uma prova na quinta-feira de linguagem. Não, não tem nada. Essa semana pode ser quinta ou sexta, professor, não tem problema, foi a melhor opção. Se for quinta-feira, melhor, porque daí a gente. Dá mais tempo. Oh, é. Aí ser quinta A prova vai é ser liberada das 7 da manhã até as 8h59 da noite. Aquela prazo de praxe. E o trabalho também. O trabalho seria. É... Qual a diferença do NTFS, do FAT16 e FAT32? Vocês vão colocar a diferença de cada um e a vantagem de um relacionado ao outro. Beleza? Beleza. Maravilha. Creio que ainda hoje já põe no, no, no Moodle para a parte do trabalho e só libera no dia da prova. Então, pode ser quinta-feira? Pode. Se, se o senhor quiser liberar a prova já mais. Com prazo final para quinta? Não, aí é complicado. Ah, tá. Um Entendeu? dia só. Um dia só. Tá. Porque aí, se você abre uma vez, você já perde a tua possibilidade. Eu nem montei a prova ainda. Ah, Entendeu? tá. É. Abriu uma vez já era. Entendi. Fechou? Fechou, professor. Aí, amanhã a gente já termina o conteúdo que é o gerência de dispositivo. Vai dar umas quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, é isso, duzentos e quarenta e dois.

Só ah, tinha 228. É. é, tá certo. 15 páginas? aproximadamente. 14 a 15 páginas. Para terminar segundo o conteúdo. Aí amanhã a gente termina. Beleza? Beleza? Bezinho, professor. Ó, eu tô preparando um vídeo para vocês, instalação do Linux. Igual falei, o, o período zero o período menos um. Vou estar colocando algum material para vocês darem uma lida essa semana. Tá? tá. Capítulo 11 e 12, João. Vai ser a prova. E caso vocês precisem, igual vocês falaram, precisava a parte de instalação de, de, de Linux, né? Eu já vou postar hoje. Hoje é hoje. Aí amanhã, se você já pode se quiser acessar hoje, também não tem problema. Amanhã já vai ter mais outro materialzinho para vocês darem uma lida. Fechou? Fechou. Então, até mais. Terminamos por aqui mais uma aula do laboratório de sistemas operacionais. Se vocês gostaram, tudo bem. Ah, peço encarecidamente que deixe um like nesse vídeo, deixe comentários para ver como é que está sendo nossas aulas. Caso você que tenha alguma dúvida, aí embaixo vai estar o link do nosso site para que você faça as perguntas, lá no fórum. www.ead.fms.edu.br Beleza? E, para não perder praxe, inscreva-se no canal, curta ou o canal, compartilhe o canal e até a nossa próxima aula. Fui!